Lisbonne antes do Real Film Festival. Mais do que um festival de cinema, um ponto de encontro, de festa e de reflexão. Nós trazemos os grandes realizadores, atores, músicos, artistas e escritores. E você? Traz os seus amigos. Contamos consigo em Lisboa e no Estoril, de 4 a 13 de novembro. Consulte o programa em leffest.com.